gente viu na coletiva. Teve. Tem um ouro só da Ogilvy. Ah, de quê? De da criatividade. Não, não é da criatividade. Digital Craft. Ah, pra Rick? A semana toda aqui, volta no sábado. Porque a cada dia a gente está conversando aí com uma personalidade importante do universo da comunicação. E hoje ao meu lado também, para manter o alto nível dessa lista, estamos aqui com o Sérgio Gordilho, co-presidente da África. Tudo bom, Sérgio? Tudo ótimo. Obrigada por aceitar nosso convite. Viu? Claro, um prazer. E o Sérgio, claro, além de ser presidente de uma das maiores agências de publicidade do Brasil, que foi entregue ontem durante a cerimônia de premiação, ontem à noite. Então o Sérgio ainda está no calor da comemoração, é, né? E acho legal a gente começar, Sérgio, você falando como que é a emoção, porque é o primeiro Grand Prix da história da África, né? É assim. Como que vocês receberam a notícia e como que é para uma agência chegar a esse que pode ser considerado um dos níveis máximos aí de atestado de qualidade de trabalho, né? Como vocês veem isso? Primeiro que a gente está super feliz, né? Porque esse é o nosso primeiro Grand Prix aqui em Cannes, né? Obviamente você ganha Grand Prix em outros festivais, mas Cannes eu acho que é o grande momento, né, da premiação do melhor da publicidade mundial, né? Cannes é o nosso Oscar, é aquele momento que a gente para ver e que todas as agências param, as pessoas que estão aqui e as pessoas que não estão aqui, mas estão acompanhando com vocês, param para ficar tentando entender o que está acontecendo, e as notícias, e aquelas apostas e tal. Então ganhar um Grand Prix é especial, é super especial. Principalmente nesse ano, porque também tem que ver o seguinte, Cannes sempre cai na época da Copa.
Então, verdade, a gente está acompanhando com o olho os Jogos do Brasil e com o olho os resultados. A gente estava até falando do último jogo antes da live começar, né? É. Então é um momento de muita competição por atenções, né? É verdade. E ninguém fez o cabelo nem mal, no meu caso até está faltando o cabelo, mas a gente está aqui tentando competir. E assim, Sérgio, a gente estava falando sobre esse Grand Prix inédito, né? A gente noticiou ele ontem, vocês podem achar na nossa cobertura aí as informações sobre esse case, mas eu vou pedir para você explicar um pouquinho para quem está assistindo. É um trabalho para a Budweiser, né? E ganhou o prêmio na categoria Print and Publishing, que essencialmente é a categoria que representa a mídia impressa, mas ele vai além disso, né? É, claro. Conta um pouco. Eu acho que é o seguinte, tem alguns fatores que são super importantes nessa premiação para a gente. Primeiro, óbvio, que ganhar um Grand Prix em Cannes, a África vai fazer 15 anos e a gente entrou em poucos festivais, durante muitos anos a gente não entrou em festival. Então a gente voltou para alguns festivais, inclusive Cannes, uns 4 anos atrás. Então em 4 anos, ano passado conseguimos o primeiro ouro para a Ambev na sua história. Agora ganhamos esse Grand Prix aqui também para a Ambev, né? Budweiser, uma das marcas dela. É muito importante para a gente, foi muito importante, está sendo muito importante. E foi uma ideia, é um projeto que a gente também se sente muito honrado porque ele ganhou na categoria Print. E vamos lá, o primeiro Grand Prix brasileiro foi na categoria Print, né? Então a gente mantém uma tradição, né, brasileira, país, porque é o seguinte, eu acho que a gente não pode perder o que nos trouxe até aqui. O brasileiro criativo que trabalha na publicidade, na nossa indústria, ele se moldou sua ambição através daquele primeiro leão, do Marcelo e do Unizam. Sim. Então, eu acho que ganhar nessa categoria e manter essa tradição, acho que é muito importante, porque eu acho que é isso que falta. Por exemplo, seleção brasileira, se ela perder a ginga, ela vai virar um futebol mainstream, sem contexto nenhum. A gente não pode deixar. Agora, a Print está se reinventando, porque não existe mais um meio fechando o outro. Então, a gente ganhou numa categoria que é o seguinte, uso inovador da Print, da mídia impressa. Por quê? Porque é uma campanha que ela brinca com uma coisa que é super legal. A Ambev, a Budweiser no Brasil e em vários lugares do mundo, ela usa basicamente em cima de sua comunicação em duas plataformas. São futebol, esportes espetáculos, são aqueles esportes que são show em volta, então NFL, NBA, e música. Por que música? Porque música tem os valores da marca, de autenticidade, o valor de fazer do jeito certo. O músico é assim, o músico tem que ser autêntico, tem que fazer a música através do que ele acredita. E Budweiser produz cerveja dessa maneira, ela acredita nessa maneira. Só que tinha uma história aí, e dessa relação de muitos anos da Budweiser com a música, que ela nunca pôde ser apresentada. Por quê? Porque são fotos de artistas que nunca queriam fazer uma campanha. Ali você tem Rolling Stones, ali você tem Elvis Presley, ali você tem os Beatles, ali você tem todos os grandes músicos, legais, né? Segurando as latinhas, consumindo na vida normal essa relação da cerveja com a música, né? Então a gente poderia, então o que a gente fez? A gente hackeou esse comportamento das pessoas, dos fãs, de buscar os grandes ídolos nesses momentos. A gente hackeou isso. Tá. Foi um trabalho de muito informação baseada em dados, que a gente usou a estrutura de BI da agência, onde a gente resgatou essas fotos todas, e a gente falou essas palavras-chave que te levavam essas fotos. Então, a história que a gente falou assim, a gente insinuou a história que nós tínhamos e convidamos o consumidor, as pessoas, a buscarem, a googarem, a contarem a nossa história. O isso nome é muito legal. Festival, ano, mais a palavra Budweiser. Não tem aquela expressão, né, que fala assim, ó, deixar as pessoas falarem de mim? Então foi isso, a gente deixou as pessoas procurarem a minha história. Sim. Então acho que é uma campanha que a mídia impressa, o outdoor, tá tudo conjugado, a parte digital, tudo no mesmo ambiente. Ali, né? É, teve essa conexão, inclusive o próprio júri. Exatamente. De Print elogiou essa conexão. Exatamente. Do papel, né, do impresso com o mundo digital. E ele ganhou 2 ouros nessa categoria, sim, quer dizer, uma categoria assim, e um deles foi elevado ao Grand Prix. Legal. E assim, Sérgio, até falando agora pela chamada que a gente usou para convidar o pessoal para assistir a sua live, né? A gente sabe que para um publicitário, para um criativo, ganhar um Grand Prix em Cannes representa, assim, como a gente falou no começo, talvez o ponto máximo da carreira, um dos maiores pontos, né? É um sonho, é difícil, tem que passar pelo crivo de um júri, por seleções que começam com mais de 1000 peças, né? Milhares de peças. Então eu queria saber o seguinte, vocês conquistaram, o ano passado a África conquistou o primeiro leão de ouro para a Ambev. Esse ano, o primeiro Grand Prix. Então, é uma evolução assim constante. Eu queria saber qual o segredo para, de um ano para outro, conseguir chegar ao Grand Prix, conseguir chegar a um patamar que muitas agências ainda não conseguiram. Como buscar essa criatividade tão em alto nível? O que vocês fizeram lá no ano passado? Conta aí pra gente. Eu acho o seguinte, eu acho que eu
não consigo dizer a fórmula, porque se eu tivesse, eu queria ter usado antes, porque era muito melhor eu não sofrer tanto até chegar aqui, né? Era bom de primeira já ganhar e já estar tudo resolvido em casa e tal, né? E a segunda coisa é o seguinte, eu acho que premiação é o final de um processo, né? Ela só contempla e celebra o processo. Você premia um processo e não só a ideia. Porque dentro desse processo tem a maneira de como você teve a ideia, de onde você foi buscar o insight, o momento que você fez a conexão dessa ideia com a marca, como você lançou essa ideia, como as pessoas aceitaram, como você fez o PR dessa ideia, quer dizer, como você produziu essa ideia. Tem muitas coisas que estão envolvidas com isso, né? Eu vou dizer um pouco do que a gente acredita na agência, tá. O que a gente acredita na África. Primeiro, que na verdade eu acho que esse é o segundo Grand Prix nosso esse ano. Por quê? Porque fora esse prêmio que é hoje, se você chegar em São Paulo e chegar nos lugares, você vê essa nossa campanha na rua para uma marca forte, mas também tem todas as campanhas que a gente fez na África. Eu tenho aqui da minha equipe hoje, acho que umas 8 pessoas, né, aqui em Cannes. Só que eu tenho umas 324 pessoas lá na agência nesse momento trabalhando e fazendo coisas brilhantes e conquistando a Copa, porque a maioria das campanhas de Copa hoje do Brasil são da África. Então, eu tenho muito orgulho disso. Mas eu acho que o importante desse Grand Prix é o seguinte, a gente baseia sempre todo o nosso trabalho em 3 coisas, vou dizer assim, tentando simplificar. Eu acredito muito que é trabalho, talento e tesão. Porque sem trabalho você não faz nada, você tem que trabalhar. Publicidade é uma profissão de mais formigas do que de cigarras. É uma profissão de gente que trabalha muito. Sim. Então, eu acredito que sem trabalho você não chega em lugar nenhum. A segunda é o talento, porque talento na nossa profissão é fundamental. Sem talento você fica no lugar comum. Então você tem que chamar atenção, você tem que aparecer, você tem que fazer construir. Eu acho que a África tem um talento de atrair muitos talentos e preparar esses talentos para fazer uma coisa que é muito difícil e poucas agências conseguiram, que é transformar um criativo num líder criativo, que é muito importante. Sim. E eu acredito também, né, já colocando um quarto elemento, que eu não acredito em agências que a liderança não seja criativa. Se o nosso negócio é ter ideias, o líder tem que ser criativo, independente se ele é criativo da mídia, do atendimento, do planejamento, da criação, mas ele tem que ser um criativo. Então, acho que estou falando sobre... Tem uma essência criativa. Essência criativa, porque senão não acontece. Porque o nosso negócio não é fazer só negócio. O nosso negócio é ter ideias que gerem negócios. Se a gente esquecesse ter ideias no meio, a gente perde a essência. Então, acho que é talento, acho que é trabalho e tesão. Porque sem tesão, desculpa aí quem está ouvindo, mas sem tesão, você não faz sucesso nem na cama, nem na publicidade. Tem que ter tesão para fazer coisas à vontade, acreditar e ir a fundo. Porque é um trabalho exaustivo de você conseguir viabilizar, produzir, correr atrás. Se eu contar a história inteira dessa campanha, é uma história quantas que tem 5, 6... meses você, só para a gente saber o tempo que leva até chegar... É difícil colocar assim, mas vamos dizer assim, uns 5, 6 meses. Porque você tem que ir, aí depois você tem que ir chamar advogado para saber como é que você vai fazer isso. Tá. Aí depois você... Tem muitos processos, né? Cercar ali para ver se não claro, tem nada e é uma campanha que começou no Brasil, e é uma campanha que eu estou sabendo agora, já te colocando aqui de antemão, que é uma campanha que eu falei com a Paula Lindenberg, que é CMO, já foi conversado com o Miguel Patrício, que é o nosso grande guru, o cara que a gente dedica muito desse prêmio, porque hoje é o CMO global da companhia, da ABI, e é o cara que começou todo esse processo aqui dentro. Então, a gente já ficou sabendo que essa campanha vai globalmente. Então, é uma campanha que está hoje no Brasil, que em todos os lugares, vai ser exportada para os mercados. Legal, ou seja, mais um atestado aí da qualidade dela. Então, se eu pudesse falar, eu acho que é trabalho, talento e tesão. E junto a isso tudo, você pode ter um quarto T, já, para a gente não perder essa questão do T, que é tempo, precisa de tempo para as ideias serem maturadas. Sim, até interessante você falar de tempo, porque o que a gente vê muito aqui em Cannes, circulando pelo palácio, são jovens, né? Jovens publicitários, tem não só o pessoal de Young, mas também o pessoal que vem dá seu próprio jeito de vir aqui para conhecer o festival, ver. Então a gente vê que tem muita gente ainda entrando nesse mercado, tem, né, Sérgio? Tem. E quando você vê aqui, você chega em Cannes, vê essa grande quantidade de prêmios, eu imagino que gere, claro, uma certa ansiedade, como você também teve, de conquistar, de ver seu trabalho ser ali avaliado por outros, né? Mas eu queria dizer, que conselho que você dá, considerando que muito da nossa audiência é formada por pessoal jovem que está começando no mercado, que conselho você dá para esse
publicitário que está começando a carreira, que olha para Cannes e vê um sonho, né? Que caminhos ele deve ter? Você já falou dos T's ali, né? Mas ele, você aconselha que ele realmente persiga o prêmio ou que ele trilhe uma carreira visando outras coisas? Que mensagem que você dá para ele? Eu acho que ele está sonhando ali no começo. Eu vou tentar falar como se eu estivesse falando para minha filha, né? Eu tenho uma filha, Valentina, que ela tem... eu tenho 3 filhos, né? Uma mulher maravilhosa, a Fernanda, e 3 filhos. Eu tenho o Francisco, 2 anos, a Veridiana, que vai fazer 15 agora. Quem tá talento, eu vou ter que colocar fazer a festa de 15 anos dela. Oh, e a Valentina, que tem 19, que passou agora na Parsons, que eu tenho muito orgulho dela também. Legal. E eu falaria como se fosse para minha filha. Eu acho que é o seguinte, primeiro é ter paciência, né? Eu acho que, tudo bem, vamos dizer assim, você consegue ao Grand Prix com 25 anos, com 20 anos, você ganha um Grand Prix. E aí, qual o próximo passo? Pois é. Qual é a sua próxima missão? Então, acho que a primeira coisa que você tem que fazer e acreditar é o seguinte, se você quiser ter longevidade nessa profissão ou em qualquer profissão, você tem que ter relevância na sua indústria. Você tem que fazer isso pensando com tempo, bastante tempo. Você não pode achar que, ah, eu vou lá em Cannes, arrebentei tudo, agora consegui tudo. Acabou, não tem. Né, gente, eu ganhei o Grand Prix ontem, celebrei, enchi a lata, bebemos toda. Hoje eu tô aqui, voltando a trabalhar, passou. O que fica é o que a gente deixa para as marcas com quem a gente trabalha. Então venha para essa profissão sabendo o seguinte, é a profissão mais divertida que você pode trabalhar. É a profissão que vai te dar condições de você estar num lugar feio como Cannes, né? Frio, feio, triste como Cannes. É uma profissão que vai te colocar no estádio. É uma profissão que nos aniversários, até como o Nizam falava, nos batizados e aniversários, se você fizer trabalho que as pessoas reconheçam, você tem vida nessa profissão. Nossa coisa é criar relevância para as marcas. E a gente está vivendo o melhor momento da propaganda. Eu já tenho 25 anos de propaganda, te falo, o melhor momento é agora, porque os dados estão revolucionando. Abrace os dados como uma coisa importante, né? Os data, como se fala. Entenda que você tem que criar relevâncias para as marcas e não foque nos prêmios. Os prêmios vão vir. Construa o espaço. Não, primeiro as ideias, os prêmios vêm depois. Por que vocês falam dos dados? Né? Você acha que é o melhor momento? Porque a gente ouve muito também a parte de que a indústria está em transformação, que todo mundo está meio que sem saber para onde vai. Por que você vê que é um momento positivo dessa bagunça toda aí? Porque eu acho que se tem uma coisa que o robô vai fazer melhor do que a gente, é tudo que for automático. E ter ideia não é uma coisa automática. Então eu acho que o que os dados estão trazendo para a gente é o seguinte. Eu, quando comecei na minha profissão, lá na Bahia, há muito tempo atrás, há muitos anos atrás, no século passado, nossa profissão era só serem bons contadores de história. Eu aprendi que propaganda era saber contar bem uma história. E a gente tinha os formatos, tinha um jeito, era muito, tudo muito certinho. Com a revolução tecnológica que aconteceu, empoderamento do consumidor, das pessoas, tudo isso, todo esse bababá que a gente ouve falar, a gente tem 12 steps, que são novos para a vida de um criativo e que são muito importantes. A gente está tentando implementar na agência, na África, e isso, o trabalho de agora, já é resultado disso. O que é muito importante é o seguinte, todos os principais leões da agência e 90% do que a gente apresentou aqui são para nossos trabalhos, para nossas contas, para nossos clientes. Então é só marca grande que está ganhando. Sim. É Vivo, sabe? Marcas. Marcas poderosas, entendeu? Quem trabalha, Budweiser, né? ABI. Então eu acho que o importante é o seguinte, os dados criaram uma outra importância para o criativo. Qual é? O que é o dado? O dado é, com todo respeito, é aquela pessoa fofoqueira que ficava na janela. É porque eu sou da Bahia. Na Bahia, em Salvador, ficavam as fofoqueiras no Pelourinho. Você passava, elas ficavam só olhando, elas e eles, né, para ser justo. Elas ficavam passando e ficavam só olhando as pessoas e ficavam comentando as pessoas sobre a noite. Os dados, onde vai, o que vestiu, com quem saiu e tal. Dados é isso. Então você tem na sua agência, na África a gente está implementando isso, acho que outras agências também devem estar fazendo um trabalho parecido, a gente tem essa questão de observar, entender o que ele está querendo fazer, sem precisar ir para a rua, entender como ser mais assertivo, não buscar só no feeling, tá? Mas trazer informação mais baseada num comportamento das pessoas. Isso o dado está para os criativos. E um criativo que seja bom, que bote talento, bote tesão e trabalhe em cima disso, vai trazer insights muito legais. Então a gente tinha contar histórias, que era o passado. Hoje a gente tem 2 steps antes. Buscar através dos dados os insights, que são questões do comportamento da sociedade, do indivíduo, que a gente pode ter uma tensão ali, que pode criar alguma coisa, e criar uma ponte entre essa tensão e a ideia e as campanhas que a gente coloca. Então você tem que cavar uma tensão, criar uma ponte entre essa tensão e uma marca, e aí contar a história. Então é um trabalho muito mais gostoso. Estava ficando chato a propaganda.
A propaganda está ficando chata. Sabe por quê? Muito chata. Porque, tipo assim, a gente estava vivendo um momento que os grupos de pesquisa definiam tudo, ficava a sua opinião contra a opinião de Tasso. Agora não tem isso. Contra dados, ninguém pode dizer que tem opinião. Está lá escrito. É documentado. Sim. Agora, em cima daquilo, é o talento de cada um de fazer legal. É o fazer criativo, né? Uhum. E, Sérgio, há quantos anos você vem à Cannes, contando com essa edição aqui? É tempo pra caramba. Muito, né? Eu vim aqui a primeira vez, quando morava na Bahia ainda. Então, eu acho que foi em 90 e começando pouquinho. A carreira, 92. Eu fiz essa pergunta para as pessoas verem que você conhece muito o festival, né? Pegou várias fases aí. Esteve presente. O ano passado, que você também estava aqui, aconteceu aquela discussão sobre o tamanho e o papel de Cannes, né? Tá. Os grandes grupos começaram a questionar se Cannes ainda tinha validade no formato atual, por estar muito grande, por ter 8 dias, como tinha o ano passado. E o festival deu uma mexida, né? Reorganizou um pouco o tempo. Hoje, esse ano, são 5 dias de festival, as categorias mudaram, embora ainda sejam numerosas, são 26. Você chegou aqui essa semana, né, já recebeu o prêmio, mas o que você viu do festival? O que você notou de mudança? O que você sentiu que está diferente? Eu acho que uma coisa que é muito importante no festival é o seguinte, todo lugar que você junta um bando de pessoas inteligentes, criativas e que sejam líderes das suas companhias, eu acho que a discussão é sempre válida, é sempre muito importante. Pode ser numa mesa de bar, e aqui é uma mesa de bar gigante. Com quantos delegados tem aqui? Eu não sei, 7 mil, 6 mil, não sei. Muitos. Muitos. Elege vereador aqui, tá? Se a gente mudasse com cidadania francesa, a gente elegia o prefeito de Cannes, com certeza. Exatamente. Só na sala de imprensa. Só na sala de imprensa já iria um vereador. Um vereador já pegava ali. Tá bem cheio. Entendeu? Então é o seguinte: então você pega, junta essa turma toda, então a discussão sempre vai ser uma discussão concreta. Eu achava que 8 dias é eternidade. Se ficar 8 dias fora. Do seu trabalho, do dia a dia da sua empresa, do dia a dia da vida dos seus clientes e principalmente do dia a dia da sua família, que nem sempre a gente pode trazer nossa esposa, nossos filhos, e quando a gente traz é chato para eles também, apesar desse lugar ser feio, a comida péssima, né? E os garçons super bem-humorados, então apesar disso tudo, eu acho que era muito tempo, eu acho que diminuiu, mas a coisa mais importante que é o seguinte, Cannes estava sendo questionado pelo número de leões. Sim. Por quê? Quando eu comecei, eu fui à agência do ano 2 vezes já, quando eu trabalhava na M9. A gente ganhou com 5 leões, com 6 leões. Hoje, se você sai daqui com 6 leões, você foi mal. E na época você era agência do ano. Quer dizer, tudo bem, os tempos mudam, tem mais categoria, tem muito mais discussão, mas tinham categorias que não tinham o maior sentido. E aí o que acontece é o seguinte, as agências começavam a ganhar pelo leão de bronze. Qual é a grande mudança de Cannes? Sim. Primeiro, diminuir um pouco mais o tempo. Perfeito, é menos tempo, é melhor. Segundo, já que tem premiação e a premiação é tão relevante, vamos mudar o critério de premiação. Só para tentar explicar para vocês muito rapidamente. Importante, tá? Isso, Cannes, antigamente, ele dava prêmio para shortlist, quer dizer, uma peça que não ganhou nem, que eles chamam de metal. Ele dava prêmio para shortlist, para bronze, prata, ouro e Grand Prix. Uhum. Então, ele tinha 5 níveis de prêmio. O shortlist ganhava 1 ponto, o bronze ganhava 3 pontos, o prata ganhava 5 pontos, o ouro ganhava 7 pontos e o Grand Prix ganhava 10 pontos. Quer dizer, muito próximo. Muito próximo, né? Aí o que eles fizeram? Eles fizeram de um jeito que agora é 1 ponto para shortlist mantém, 3 pontos para bronze mantém, foi para 7 pontos para prata, quer dizer, um prata vale mais 2 bronzes e meio, né? 15 pontos para ouro e 30 pontos para Grand Prix, que valem agora, um Grand Prix vale 10 bronzes. O que é mais importante é o melhor trabalho e não o trabalho mais ou menos. Tá. Então, não, a politicagem que ganha o bronze não vale mais. Hoje o que é bom ganha. Sim. Então ganhar um Grand Prix nessa mudança é muito importante, é muito legal. Sim. Então é isso daí, o que é que vai fazer com o Cannes? Que o melhor trabalho vai ganhar e as agências vão ser mais pontuadas pelo seu melhor trabalho e não pela média baixa. Isso é muito legal, isso vai melhorar o nível, sim, do trabalho, isso vai melhorar o nível do que você vai enviar, porque isso vai mudar o jeito da gente olhar Cannes, que estava sendo questionado, porque a gente sabe que o G&AD é um festival, o festival inglês é um festival mais difícil de você ganhar, sim, o outro não sei o que tal, e Cannes criou um critério muito mais atualizado com as politicagens que aconteciam aqui dentro. Sim. Quem ganha agora é trabalho foda, desculpa a palavra, hein? Foda. Trabalho que é mais ou menos e tal, tudo, vai ganhar o bronze, beleza, mas o bronze vale muito pouco. Isso já está refletindo na quantidade de leões desse ano, né? Claro, do Brasil, claro, dos claro. Outros países também. Né? Claro, mas eu acho que está em todos os países. Eu acho que o Brasil ele é um player forte. O Brasil sempre entra em Cannes como favorito.
Tá. Então isso é uma coisa que é super legal e que foi moldado por todos esses caras, gênios da publicidade, né? Que a gente tem muito orgulho. Washington, os DPZs, gente assim que a gente tem orgulho que abriram esse mercado pra gente. Depois, aí depois veio o Nizam, o Fabinho, o Marcelo, o Celso, né? Tantos talentos, depois o Anselmo, tanta gente bacana, e aí pavimentou esse caminho. E sim, hoje você vê o risoto arrebentando aqui, o Ícaro. Eu tenho muito orgulho. Os caras que trabalham fora do Brasil ganhando leões. Eu tenho muito orgulho de trabalhar numa indústria tão forte como a indústria da criatividade no Brasil. Eu acho péssimo o nome agência. Eu acho que a gente deveria fazer criativos. Vamos fazer um negócio para acabar esse nome agência. A gente não pode ser só, não é agenciador, a gente é lugar de criar relevância para nossas marcas. Isso é muito. Tenho muito orgulho de trabalhar nessa indústria. E para a gente ir encerrando aí o nosso papo, bom, a gente falou da comemoração do prêmio, né? Temos aí também outras, as premiações continuam, muita coisa a gente ainda não pode falar, porque a premiação hoje à noite, até sexta-feira também, então tem expectativas aí de outros leões, tanto na AFA quanto para as agências brasileiras também. Mas eu queria saber, saindo de Cannes, voltando ao trabalho, ao Brasil, começa tudo de novo, qual vai ser a nova meta criativa de vocês? Já começou a pensar no Grand Prix do ano que vem? Como vai ser o dia a dia após esse GP aí? A gente tem dentro da agência, dentro da África, um princípio, por exemplo, de valorização de uma área mais importante da publicidade, para mim, hoje em dia, a produção. Tá. Eu acho que esse é o grande segredo. É isso que durante muito tempo a gente ficou com inveja dos europeus, que eles tinham uma produção melhor. Porque eles tinham melhores equipamentos, eles tinham melhores pessoas treinadas, mais recursos. Só que hoje, graças a Deus, que a tecnologia meio que democratizou isso para todo mundo, né? Então você vê uma animação lindíssima como aquela da W Macan, lindíssima, né? Ganhando, que poderia estar por qualquer país do mundo. Acho que a gente hoje tem uma qualidade muito, muito bacana em todas as coisas. Então, a gente vem investindo muito na área de produção. Eu tenho um craque lá, que é o Rodrigo Ferrari, que ele conduz essa área para mim. Eu tenho do outro lado uma outra craque, que é a Monique, que é uma pessoa que organiza também essa vida para mim. Eu acho que a gente vai focar mais esse ano na África, não como prêmio, porque como eu falei, o prêmio é resultado de um processo. O prêmio para mim é um processo. Sim. A ideia é um dos elementos mesmo, no processo. Então eu preciso botar num processo esse ano. A gente vai reforçar mais a área de dados, né? É muito importante que o criativo abrace dados, case com dados. Sim. Tudo bem, se não quer casar, tenha como amante, com todo o respeito, como amante. A gente precisa disso. E a gente precisa saber lançar melhor nossas campanhas e nossas ideias. Porque o PR, hoje, ele é fundamental. Eu tenho duas craques. A Fabi, todo mundo conhece, que é a prefeita de Cannes, e eu tenho a Carlinha, que trabalha comigo nessa área, mas a gente vai ainda reforçar mais, porque é muito importante como é que a gente apresenta. Eu acho que os cases, as ideias brasileiras, não os cases, mas as ideias brasileiras, tem ideias brilhantes lá, mas elas ficam, lançam muito mal, são poucos conhecidas. A gente hoje, basicamente, usa o PR como release e não é. Ele é parte integrante, importante da ideia. Comunicar é como se apresenta, aquilo que é feito, colocou, né? Sim. Ah, legal, Sérgio. Muito interessante contar com a sua visão aí. Bom, continuamos aqui em Cannes. Continuamos, né? Você torcendo, ó. Continua quem torcendo. Quem tá aí do lado de lá, por favor. Eu tô aqui, ó, com todos os meus amuletos rezando. Hoje é um dia importante. Ah, seus amuletos. Todos mesmo. Estão aqui dentro. Não posso abrir porque eles dão um azar desgraçado pros outros, mas para mim dá muita sorte. Então, hoje é um dia muito importante para a propaganda, porque tem várias categorias que estão sendo julgadas. Sim, sete. O Brasil está indo super hoje. Bem em direct, super bem em mídia, super bem em outras coisas. Estão sendo julgadas agora. Nesse momento. E sendo julgado hoje de noite, começa a dar os metais. Sim. E o Brasil tem chance de crescer mais aí, com coisa muito boa de várias agências. Hoje à noite, inclusive, nós temos a entrega de todos os prêmios de craft, né? Digital craft, filme craft, que é bem da produção que você falou, temos, né? Temos. E continuamos acompanhando aí todo o festival, todas as notícias. Sérgio, quero te agradecer. Obrigado aí, em nome da minha mensagem. Prazer contar com a sua presença por aqui. E essa entrevista você pode assistir no nosso YouTube, ela está disponível no canal. Vai estar também todos os outros nossos perfis nas redes sociais e também no site canes.meimensagem.com.br. E amanhã voltamos com mais entrevistas da nossa cobertura. Obrigada, Sérgio. Obrigado a vocês. E até mais. Até mais.